Queridos irmãos, queridas irmãs, hoje nós vamos aqui apresentar esse tema a respeito da sinagoga, ou seja, a respeito de Israel e da sua ligação com o verdadeiro Messias, nosso Senhor Jesus Cristo. Então, o que nós estamos apresentando é o entendimento de que, Houve uma sinagoga que era santa e que estava preparada para o advento do Messias. E foi essa sinagoga santa que deu à luz aquilo que nós chamamos da Igreja Una Santa Católica e Apostólica. E houve, porém, uma outra sinagoga que era cega. E que se fechou para o verdadeiro Messias. E essa sinagoga, por sua vez, formou aquilo que nós conhecemos como o novo judaísmo, ou seja, como a maneira como os judeus se organizaram para continuar sobrevivendo como religião, mesmo após o advento. Do verdadeiro Messias. Então de fato esse entendimento é importantíssimo porque nós percebemos que a maioria das pessoas hoje em dia elas estão buscando compreender o que está acontecendo com o mundo, mas elas não se importam com a doutrina e muito menos com os princípios. Então, elas ficam presas ali aos fatos. O que está acontecendo? Aconteceu isso, aconteceu aquilo e as pessoas procuram até mesmo por curiosidade saber o que está acontecendo, mas não chegam a entender o que está por trás disso. Então, além do fato, nós precisamos saber a doutrina. E além da própria doutrina, nós também precisamos entender os princípios. Então, por isso que a gente tenta aqui explicar não somente a doutrina católica, mas os princípios que estão na base da doutrina católica. Princípios esses, sejam bíblicos, sejam morais, sejam filosóficos ou espirituais. Então, são esses princípios que vão constituindo ali a base em cima da qual se constrói a doutrina católica. E a partir dali nós temos a noção da verdade para interpretarmos os fatos. Então você percebe uma das coisas que é importantíssima as pessoas saberem é que quando você analisa todas as catequeses que eram feitas pelos padres da igreja nos primeiros séculos, o primeiro assunto que eles colocam numa catequese, antes mesmo de comentar sobre a criação do mundo, é a explicação da diferença entre o Antigo e o Novo Testamento. E dentro dessa explicação que eles fazem, da diferença do Antigo e do Novo Testamento, os padres da igreja sempre deixam claro nas suas catequeses, que o Antigo Testamento era uma aliança provisória, que foi anulada no momento mesmo em que Cristo fixou uma nova e eterna aliança através do seu sangue. E na medida em que essa aliança do Antigo Testamento foi anulada, então nós temos aliança com o verdadeiro Deus através do sangue de Cristo, naquilo que nós chamamos de Novo Testamento. Então. O antigo fica ultrapassado, e todos os judeus que ainda insistem em viver a aliança do antigo testamento estão fazendo uma oposição contra Deus. Então, isso é interessante de se observar, porque os padres da igreja fazem questão de mostrar que isso existe e que, a princípio, isso é difícil de entender, porque aquilo que antes era bom. Se tornou venenoso. E aquilo que antes era santo, mas era provisório, não é mais aceito por Deus. Então, é nessa lógica que nós temos que buscar aquela frase, aquele versículo fundamental das Escrituras, que pouco é comentado e compreendido que é o versículo 15 do capítulo 3 do livro do Gênesis. Quando se diz, Porém, inimizade entre ti e a mulher, entre a tua descendência e a descendência dela. Então, aqui Deus está falando com a serpente, logo após o momento do primeiro pecado. Que foi o rompimento daquela harmonia que havia entre Deus e a criação, portanto, entre Deus e o ser humano, que era o rei da criação. E quando Deus colocou essa inimizade entre a mulher e a serpente, nenhuma pessoa, em nenhum momento da história, poderá anular essa inimizade. Essa inimizade é eterna. Essa inimizade é fixada por Deus. Então, existe uma inimizade. Nós não podemos partir de uma ideia que existe uma fraternidade universal e é preciso que você escolha de que campo você quer estar. De um lado está a serpente, com todos os seus sequazes, com todas as heresias, com todos os sistemas religiosos. Por melhores que pareçam, mas que contém mentiras e falsidades, e de outro lado está a mulher. A mulher é uma figura, é uma entidade espiritual que contém a verdadeira igreja e que por sua vez era a sinagoga santa do Antigo Testamento mas que vai ser substituída. Na medida em que ela dá luz à Igreja Católica. Então, aquela mulher do Antigo Testamento, ou seja, a sinagoga santa, dá luz à Igreja Santa. E no mesmo momento ela morre. Mas, no mesmo momento, a serpente cria a sinagoga cega que é a mesma que condenou Jesus à morte e essa sinagoga cega. Ela preside o corpo místico de toda essa estrutura que faz guerra contra os santos e os eleitos de Deus. E, portanto, contra a descendência de Cristo, a descendência da mulher, a descendência santa que nós chamamos de igreja. Então é interessante nós percebermos isso em forma de princípio. Para nós temos a compreensão de que nós não estamos defendendo uma pátria, nós não estamos defendendo uma raça, nós não estamos defendendo uma religião. Nós estamos defendendo a verdade, que por sua vez está ligada ao verdadeiro Deus. E por ela nós temos que dar a vida. Agora, muitas pessoas se confundem quando nós falamos contra os judeus, e nós devemos aqui dizer, antes de tudo, Deixar bem claro que antissemitismo é uma coisa que foi criada ali, mas que nós podemos até aceitar, como um comportamento de violência e de ódio contra a raça judaica. E isso nós não temos e jamais um cristão poderia ter. Porque a raça judaica, mesmo que tenha negado Jesus Cristo, é a raça de onde veio Jesus Cristo. Então seria uma incoerência. Nós temos um comportamento de violência e de ódio contra os judeus. Entretanto, nós não estamos aqui colocando nenhum tipo de discriminação racial, mas nós estamos falando no âmbito das ideias contra uma ideologia que é contrária ao cristianismo. E é a partir daí que nós devemos entrar no debate. Porque nós não temos ódio dos judeus, pelo contrário. Nós temos a grande esperança de que serão eles grande parte dos judeus que uma vez convertidos vão presidir a restauração da Igreja Católica, que hoje está completamente destruída, colocada no sepulcro como nós temos explicado em várias outras conferências. Então, uma vez deixando claro que nós temos amor pela raça judaica, mas rejeitamos a doutrina que eles estão pregando que é contra nosso Senhor Jesus Cristo, então vamos agora ao tema. Em 1965, houve uma declaração no Concílio Vaticano II, que foi expressamente organizado pelos inimigos da Igreja para criar uma nova igreja. Então, em 1965, eles fizeram uma declaração chamada Nostra Etate. E essa declaração, Nostra Etate do Concílio Vaticano II, no número 4, ela diz o seguinte: que, embora a igreja seja o novo povo de Deus, nem por isso os judeus devem ser apresentados como reprovados por Deus e amaldiçoados, como se tal coisa se concluísse da Sagrada Escritura. Procurem todos, por isso, evitar que, tanto na catequese como na pregação da palavra de Deus, se ensine seja o que for. E não esteja conforme a verdade evangélica e com o Espírito de Cristo. Então veja, que eu estou aqui hoje denunciando essa declaração número 4 do documento Nostra Etate, que, como todas as declarações do Vaticano II, apresentam princípios falsos, mas revestidos de uma santidade, de uma revisão, de uma reforma que inspira. E que dá para as pessoas até mesmo um sentimento de agradecimento a Deus por termos tido esse concílio tão inspirado pelo Espírito Santo, que deu para a igreja uma nova perspectiva, uma nova visão das coisas, uma revisão daqueles abusos antigos que fizeram a igreja ser tão odiada nos tempos modernos. Então eu mesmo já defendi esse concílio. E já fiz questão de fazer artigos e comentários para tentar explicar o inexplicável. E hoje, uma vez que a gente já adquiriu o discernimento correto para a interpretação desses textos, então nós estamos aqui mostrando que esse documento é um documento venenoso, não pode fazer parte do magistério da igreja. E não está em sintonia com aquilo que os padres da igreja nos ensinaram. Mesmo que ele fale de uma forma discreta e pareça não mudar a doutrina católica. Mas, se nós formos aprofundar o texto, nós vamos perceber que a verdade evangélica, como diz aqui, que foi pregada pela igreja católica desde os tempos dos apóstolos. Ou seja, desde os tempos mais antigos. A verdade evangélica é esta: é que os judeus cometeram uma grande apostasia quando negaram o Filho de Deus, o Criador do mundo, aquele que deu a lei, aquele que sustentou o povo no deserto com o Maná, aquele que libertou Israel do Egito, ele mesmo, Deus feito homem, visitou o seu povo. E foi colocado na cruz. Esse é o fato. E portanto, aqueles mesmos judeus que rejeitaram o Filho de Deus bendito foram também rejeitados por Deus. E esse fato se consumou numa prova histórica que foi a destruição completa da cidade de Jerusalém. A partir desse evento. Ou seja, da destruição de Jerusalém e da destruição do templo, nós temos aqui uma realidade diferente. Ou seja, que a igreja de Cristo é o novo Israel e o antigo Israel acabou. Portanto, a igreja passa a ser formada por aquele antigo povo judeu que se converteu ao verdadeiro Messias. E se uniu aos pagãos convertidos do mundo inteiro, para formar aquilo que nós chamamos de Igreja Católica. Ou seja, de uma igreja de todos os seres humanos que aceitaram o Filho de Deus. Os judeus, por sua vez, que não se converteram, estabeleceram uma nova religião. Eles não continuaram o Antigo Testamento. O Antigo Testamento não se continua. O Antigo Testamento, ele se termina. Ele chega a uma finalidade. Ele foi feito para uma finalidade. O Dico Messias vem ao mundo, ele assume aquele Antigo Testamento em plenitude e leva aquilo num novo sistema sacramental, como nós explicamos naquela conferência da semana passada. Entretanto, esta nova religião criada pelos judeus não convertidos, a partir do ano 100, é chamada no Apocalipse de sinagoga de Satanás. Como diz ali, no capítulo 3, no versículo 9, eles dizem ser judeus, mas não são. Porque os verdadeiros judeus foram aqueles que aceitaram o verdadeiro Messias. Entretanto, quando esta apostasia que foi organizada em torno desse concílio chamado Vaticano II promulgou esse documento Nostra Etata, Então os judeus fizeram festa no mundo inteiro. Por quê? Porque os judeus, que não são bobos, eles sabem que se a Igreja Católica muda a sua posição em relação àquilo que eles pregaram desde o tempo dos padres da igreja e dos apóstolos, facilmente os judeus vão suplantar a primazia que os católicos tinham sobre todas as pessoas do mundo. Por quê? Isso é fácil de entender. Porque o judaísmo ele não é uma religião qualquer. O judaísmo é uma religião criada por Deus. O bom judaísmo. É uma religião santa, porém provisória, porque leva as coisas para aquilo que é bom no plano natural. Enquanto que o cristianismo, ele leva as coisas para aquilo que é ótimo no plano sobrenatural. Portanto, você tem duas religiões boas. Como nós lemos nas bodas de Caná. O vinho primeiro era bom, e todo mundo gostou e o casamento estava indo bem. Mas esse vinho primeiro, ele acaba. Chega uma hora que ele não ele não sustenta mais. Então, é por isso que Jesus entra na festa e fala assim: vocês querem que eu participe? Queremos. Então, enche tudo de água, ou seja, façam a parte de vocês. Né? A água representa a fé, representa o batismo. E a partir dali, eu vou transformar aquela água em vinho e vou dar para vocês um vinho muito melhor, que é a vida sobrenatural. Então, o que vai acontecer? Eles vão ter um judaísmo que vai ser deturpado e ao invés de chegar na verdade, na sua plenitude, que é justamente a vinda de nosso Senhor Jesus Cristo, eles vão chegar na falsidade e no erro da vinda de um falso Messias que vai alimentar uma falsa esperança e que, por sua vez, vai trazer a humanidade para um colapso completo. É uma vez que esse Messias, obrigatoriamente, pelas leis do Talmud, ele tem que levar o povo de Israel à sua perfeita glorificação política e material. E ele tem que levar o resto da humanidade a uma submissão e uma escravidão. Então é por isso que nós temos que entender bem o processo e entender bem os princípios antes que essas coisas já não possam mais ser ditas. Percebe? Então é isso. Agora, o Rabino Alan Solow em 12 de fevereiro de 2009, ele fez uma conferência dizendo que, como foi confirmado no documento Nostretatem, a aliança entre Deus e o povo judeu é eterna. E essa conferência desse rabino foi publicada no Jornal do Vaticano. E aquele que era responsável pela relação do Vaticano com os judeus, o cardeal Casper, ele dizia que a velha teoria da substituição foi abolida desde o Vaticano II. Então, aquela teoria que é exatamente essa doutrina que nós estamos explicando, que o antigo Israel acabou e ali veio a substituição para um novo Israel. Isso acabou com o Vaticano II. Então é por isso que eu mostro aqui, através dessa explicação, que não é possível falarmos da mesma Igreja Católica após a publicação desse documento, nosso tratado. Nós só podemos identificar de novo a Igreja Católica o dia que houver uma estrutura que se apresente como católica, justamente condenando essas falsas doutrinas que foram impostas por esse falso conselho. Então é por isso que nós lemos aquilo que dizia Santo Ambrósio: que a falta de fé da sinagoga desagradou a Deus. Então Cristo escolheu a barca de Pedro e abandonou a tenda de Moisés. Então isso aqui é algo muito importante para nós entendermos. Porque a maioria das pessoas não percebe que o grande fundamento da Igreja Católica Romana é justamente a infalibilidade papal, que foi algo prometido por Cristo a Pedro em Mateus 16:18. E esse fundamento já era um dos fundamentos da doutrina de Israel, a infalibilidade da cátedra de Moisés. Mas desde o dia em que Cristo pisou no mundo, a cátedra de Moisés foi assumida por ele. E esse poder sapiencial, ou seja, essa infalibilidade para dizer o que é e o que não é, estava com ele e não com Israel a partir do momento em que ele estava no mundo. E é por isso que com 12 anos ele estava ensinando os doutores, estava mostrando a infalibilidade da verdadeira doutrina que eles já tinham perdido. Mas no mesmo momento em que Cristo transfere essa infalibilidade, ou seja, essa capacidade de nunca errar quando ensina a matéria da fé e da moral, e que ele transferiu isso da cátedra de Moisés para a barca de Pedro, então a igreja católica apostólica romana sustentou essa verdadeira doutrina até o dia em que se consumou a apostasia promovida por um papa ilegítimo, ou seja, João 23, e instalada formalmente por um falso concílio, ou seja, o Vaticano II. Então aqui você percebe tudo. Agora, se você vai ler os padres da Igreja, eles sempre vão fazer questão. Nas suas catequeses, de explicar muito claramente para aqueles que vão receber o batismo o que é o novo Israel e o que era o verdadeiro Israel do Antigo Testamento. E como esse verdadeiro Israel foi substituído pela Igreja Católica. Então, eles vão, por exemplo, citar as comparações de Caim e Abel, de Esaú e Jacó. Ou da rainha Vaste com a rainha Esther, ou também com Saul e Davi, ou mesmo com Agar e Sara, como o próprio São Paulo fala na carta aos Gálatas, e vão também explicar aquela parábola de Mateus 21, chamada Parábola dos Vinhateiros, onde nosso Senhor diz claramente o que ele vai fazer. Ele vai dar a vinha para o cuidado de outros e vai destruir a cidade deles, e foi o que aconteceu com Jerusalém. Então é interessante essa questão da vinha, porque com isso a gente percebe que nós não estamos falando de uma raça, nós estamos falando do judeu, nós estamos falando da vinha, ou seja, daquele culto, daquela religião que era feita ali. Esta vinha de Israel era a verdadeira religião. Mas como você lê em Isaías, capítulo 5, eles desagradaram a Deus, eles não produziram mais o vinho, mas deram para ele beber na cruz um vinagre amargo, que era a falsa doutrina que eles estavam pregando na época. Por isso que eles não aceitaram o verdadeiro Messias. Então, com isso, a vinha foi arrendada para outros, ou seja, passou na mão desses povos pagãos, que estavam ali esperando para entrar na vinha do Senhor. E é interessante a partir daí você compreender essa relação que os pagãos tiveram com os primeiros judeus convertidos, porque houve uma tensão no começo da igreja entre os pagãos e os judeus. E essa tensão não estava resolvida nem nas palavras de Cristo do Evangelho. Por isso é que eles tiveram que convocar o concílio de Jerusalém para dizer o que, que os pagãos deveriam fazer para eles fazerem parte da igreja. Dizendo inclusive que não era preciso que os pagãos recebessem a circuncisão. Então com isso fica bem claro que depois que Cristo subiu ao céu, ele deixou para a igreja decidir. Com a infalibilidade que ele deu para essa verdadeira igreja e para Pedro, para confirmarem a fé e para dizerem o que eles deveriam observar do Antigo Testamento e aquilo que eles deveriam abolir completamente. Percebe a autoridade? Então veja: mesmo com toda esta explicação, com todas essas graças. E com sinais claros, os judeus ainda resistiram ao evangelho. E com isso eles foram fortalecendo um sistema religioso que tem por base fazer contradição com a igreja do verdadeiro Messias. Ora, isso chegou ao ponto de que no século 20, começo do século 20, quando os judeus já estavam suficientemente fortes para organizar o movimento sionista e fazer com que todos os movimentos e todos os sistemas políticos que governavam aquele mundo naquela ocasião fossem cada vez mais favoráveis para os propósitos deles, então a partir dali eles se sentiram seguros. Para atacar a Igreja Católica. E esse ataque progressivo contra a Igreja Católica, não se deu somente de forma externa, por uma imprensa agnóstica e anticlerical, pelos sistemas revolucionários que estavam sempre fazendo oposição ao Papa e à Igreja, mas também atacaram de uma forma discreta e interna. Através de um sistema que eles mesmos criaram por um judeu chamado Jacob Frank. Então, Jacob Frank criou o que nós chamamos de franquismo. O franquismo é uma lógica de converterem-se falsamente ao catolicismo e ingressarem em todos os postos de comando da igreja. Foi através do franquismo, nesse mais alto grau da elite e através também da maçonaria eclesiástica, num grau menor, que eles foram ocupando os postos fundamentais da igreja para que eles pudessem realizar o grande golpe do Vaticano II e da eleição de João XXIII. Então isso nós explicamos em outras conferências, mas é importante nós entendermos que o ponto de partida está ali no começo do século XX e naquela ocasião o rabino Ben Amozek ele dizia que a vossa religião, ou seja, o catolicismo, é para os judeus uma blasfêmia idólatra e uma subversão. Essa frase do rabino Ben Amozek está hoje na mente de todos os judeus, se eles Confessam isso abertamente ou não, isso depende deles. Mas eu garanto que, para todos os judeus, o catolicismo é, de fato, uma blasfêmia, uma idolatria e uma subversão. Então é por isso que convém nós recordarmos o magistério da igreja, que foi expresso de forma bem clara na bula Cantate Domino. De 4 de fevereiro de 1442, no Concílio de Floresta. E nessa bula nós lemos o seguinte: que a Sagrada Igreja Romana, fundada pela palavra de Nosso Senhor e Salvador, acredita firmemente, professa e ensina que todas as legalidades do Antigo Testamento, ou seja, a lei de Moisés, cerimônias, objetos sagrados, sacrifícios e outros sacramentos, uma vez que foram instituídos pela graça para significar algo que ainda estava por vir, embora naquela época fossem adequados para o culto divino, tudo isso cessou quando veio nosso Senhor Jesus Cristo, que por eles foi significado e a partir do momento que os sacramentos do Novo Testamento começaram então a igreja também ensina que alguém peca mortalmente quando coloca sua esperança nas observâncias da lei após o dia da Paixão de Cristo e se submete a essas observâncias como se elas fossem úteis para a salvação e como se a fé de Cristo não pudesse nos salvar sem elas. Consequentemente, estão contrários à fé de Cristo todos aqueles que, depois dele, observam a circuncisão e o sábado e guardam as demais prescrições legais. De forma alguma, eles podem ser participantes da salvação eterna, a menos que um dia se arrependam. Formalmente de todos esses erros. Então aqui fica bem claro o ensinamento da igreja que tem a mesma autoridade aqui, ó, a mesma igreja, com a mesma autoridade daquele primeiro concílio onde estavam lá os apóstolos, que já diziam que a circuncisão não era mais válida. Então é por isso que nós temos que alertar os protestantes, como nós fizemos nesta última conferência. De que eles estão seguindo um semi-judaísmo que foi também criado por esse sistema judaico talmudista. E o sistema protestante ele trabalha exatamente com essa finalidade de fazer com que as pessoas pensem que ainda são cristãos quando na verdade eles já passaram para o sistema judaico e já abandonaram o sistema sacramental do Novo Testamento. Então, isso que é grave. Então, você observa, por exemplo, nesse domingo que nós estamos celebrando, a oitava da Páscoa, que Nosso Senhor apareceu no domingo mesmo que ele ressuscitou, e depois ele só apareceu de novo oito dias depois. Ou seja, no domingo seguinte, o primeiro da semana. Então, com isso fica muito claro. Foi por isso que os apóstolos entenderam que o sábado foi substituído pelo domingo. A palavra domingo significa dia do Senhor. Exatamente porque era um dia normal, um primeiro dia da semana, mas ele se tornou o novo sábado do novo Israel, da religião do Novo Testamento. E o sábado antigo ele existe ainda lá, nós chamamos de sábado, para lembrar que existia uma antiga aliança. Mas que ela não é mais válida. Então é por isso que nós guardamos o domingo ao invés do sábado. Porque Cristo ressuscitou no domingo, o dia em que começou a criação, para restabelecer a nova criação e fazer novas todas as coisas. Não somente uma aliança provisória que estava ali tapando os buracos, como nós estamos acostumados a dizer, mas uma aliança definitiva e eterna que vai lá desde o início da criação. Restaurando e curando todas as feridas do pecado e criando novas todas as coisas. Então é aqui também que nós entendemos a questão das imagens. Porque as imagens eram proibidas no Antigo Testamento justamente porque nós não podíamos representar Deus, uma vez que Ele nunca tinha manifestado a Sua própria figura. Mas no mesmo instante que Cristo se encarnou. As imagens se tornam obrigatórias. Porque são elas que mostram que nós passamos do tempo provisório para o tempo definitivo da graça, onde Deus se fez homem e aquilo que a gente não via, agora a gente vê. E nós temos que continuar vendo através das imagens, que obviamente não são adoradas, mas veneradas porque representam as realidades que foram instaladas desde o tempo da encarnação. Então veja que os judeus sofreram a destruição de Jerusalém, sofreram o exílio, sofreram todas as calamidades que eles sofreram no decorrer da história, e isso deveria levá-los a compreender que eles estão de fato vivendo uma maldição e essa maldição eles atraíram sobre si mesmos quando eles clamaram no momento do julgamento de Cristo e que Pilatos queria soltar nosso Senhor, e eles disseram que o sangue dele caia sobre nós e sobre nossos filhos. Então isso foi uma maldição que eles impetraram sobre si mesmos, suscitando também aquela maldição do Antigo Testamento, que está escrita em Deuteronômio, capítulo 28. Onde se diz, Se não obedeceres à voz do Senhor teu Deus, e se não praticares cuidadosamente todos esses seus mandamentos e todas as suas leis, virão sobre ti todas essas maldições. Então você percebe que eles não obedeceram e não escutaram a voz do Deus? Feito o homem que veio até eles. E por isso mesmo eles caíram em todas essas maldições. E os rabinos todos dizem: tudo isso aconteceu sobre Israel. Então isso é uma prova que nós somos Israel. Não, isso não é uma prova que eles são o verdadeiro Israel. Isso é uma prova que eles são descendentes daqueles que eram o verdadeiro Israel, mas que por não obedecerem, por não escutarem a voz do Senhor seu Deus caíram nessas misérias. Ou seja, eles caíram em todas essas desgraças que estavam previstas na própria lei da Torá. Então, por exemplo, você diz aqui em Deuteronômio 28, o Senhor te ferirá de cegueira e de embotamento de espírito. Essa é a primeira maldição que caiu sobre eles. E muitas outras como esta, por exemplo, Vós que éreis numerosos como as estrelas do céu, sereis reduzidos a um punhado de homens, porque não obedeceste a voz do Senhor teu Deus. Ou também, no versículo 64, O Senhor te dispersará entre todas as nações, de uma extremidade a outra da terra, e lá renderás culto a outros deuses, deuses de pau e de pedra, que nem tu nem teus pais conheceram. Então, isso aqui acontece também com eles, uma vez que eles adotaram através da cabala, do gnosticismo e de outros cultos esotéricos, cultos estranhos e misteriosos que esta elite judaica pratica até hoje e que está ligada a essa maldição do Deuteronômio. Então, é preciso que nós façamos a ligação de tudo isso. Porque nós estamos diante de duas árvores. De um lado nós temos a videira. De outro lado nós temos a figueira. Então a figueira é uma árvore que representa a raça de Israel representa esse povo. E é por isso mesmo que no capítulo 11 do Evangelho de São Marcos, Cristo procurou o fruto naquela figueira. E, não encontrando, ele amaldiçoou a figueira. E, imediatamente, a figueira secou. Mas ele disse também: quando verdes que a figueira começa a dar folhas e brotos, sabei que o verão está próximo. Então, quer dizer que aquela aparência de maldição que ficou naquele povo de Israel, que sofreu por causa daquilo, todos esses anos. Agora já não há mais. Porque o povo de Israel começa a ter muita prosperidade, começa a voltar para a terra de Israel e começa a manifestar uma glória que antes ele não tinha. E uma aceitação universal que antes ele não tinha. Uma vez que, através de todo um sistema financeiro e de um sistema de imprensa e de propaganda, eles conseguiram dominar também o sistema político e o sistema religioso. Então é por isso que hoje os judeus estão chegando na sua glória. E é por isso que nós podemos dizer que estamos no fim do tempo dos gentios. O fim do tempo dos gentios culmina com a apostasia na igreja que os gentios organizaram, ou seja, a igreja católica. E essa apostasia e morte da igreja católica só será sanada quando os judeus se converterem, grande parte, e a igreja foi restaurada por uma intervenção divina com a liderança desses judeus convertidos. Então é por isso que nós devemos entender bem os passos que nós estamos. Porque os judeus já estão prestes a proclamar um Messias para eles. Esse Messias será uma promessa de uma humanidade mais evoluída. De uma humanidade livre de guerras e de pandemias, de uma humanidade livre de conflitos e de pobreza e de desgraças. Mas ele vai também mostrar o seu envolvimento com o próprio Lúcifer e com a mentira que está escondida por trás de tudo isso. E quando nós virmos todo esse embuste, bem. Declarado e bem definido, aí sim nós vamos observar muitas pessoas se convertendo ao catolicismo verdadeiro e, entre eles, protestantes e muitos judeus. Então, quando Nosso Senhor diz aqui em João capítulo 15, essa passagem belíssima, que Ele é a videira e nós somos os ramos, Ele quer dizer com isso que existe uma união fundamental e essencial entre ele, Cristo Jesus, Filho de Deus, e o seu corpo místico, ou seja, a sua igreja. O ramo não pode dar fruto por si mesmo. Então nós não podemos levar a igreja pelas nossas próprias forças. Nós temos que permanecer na videira. E permanecer na videira é sobretudo permanecer na verdadeira doutrina pregada pela Igreja Católica desde os apóstolos, desde sempre. Quer dizer, aquela mesma raiz. Não adianta eu procurar uma outra árvore que se parece com aquela videira, mas que não está na mesma raiz. Ou seja, que não tem a mesma doutrina, que não tem o mesmo edifício doutrinário que veio desde o início. Então é por isso que nós vamos. Fazer questão de mostrar todas essas comparações para não somente hoje, mas também em outras conferências, explicar cada vez de uma forma mais clara que para nós sermos fiéis a nosso Senhor Jesus Cristo e para sermos fiéis à Sua verdadeira igreja, nós temos que seguir a verdadeira doutrina e temos que rezar, sim, pela conversão dos judeus mas ter uma rejeição total desses documentos como nosso tratado que colocam os falsos judeus talmudistas num plano de equidade com todos os cristãos católicos diante de Deus, como se a aliança que eles tivessem feito com esse verdadeiro Deus Ainda fosse válida, mesmo depois da cruz de Cristo. Então aqui eu termino mostrando essa apresentação belíssima de São Leão Magno, quando ele diz que na cruz do Senhor foi feita a transferência da lei para o evangelho, da sinagoga para a igreja. Portanto, na cruz morreu a lei antiga. E que vai ser em seguida sepultada, e a partir daí se tornará venenosa e mortífera. Então, aquela lei antiga que era boa, morreu ali, junto com Cristo na cruz. E a partir do momento que ela foi sepultada, ela se torna venenosa e mortífera. E ela cede lugar ao Novo Testamento. Então, guardemos isso no nosso coração. Sejamos fiéis e possamos dar o nosso testemunho do verdadeiro Messias, Jesus Cristo, nosso Deus e Salvador. Que ele seja bendito pelos séculos. Amém.